era uma raposa e um lobo, né? Então a raposa, um despertalhona que era, descobriu a maneira de conseguir entrar dentro da rouparia com um buraco lá numa janela, ia só os queijos do roupeiro e mamava nos queijos. O roupeiro chegava, achava falta dos queijos, via que isto transforma, mas caralho, de bicho é quem está aqui, pá. Bom, então o que é que. E a raposa andava gorda e o lobo, magrinho, dizia o lobo: Oh, que mal, raposa, mas o que é que tu fazes para andares? Olha, vou ali à rouparia do roupeiro, a rouparia e enche barriga de queijo. E como é que consegue? Entra lá naquele buraco, lá nesse novo. Vai lá, tá, vai. Assim foi. Ah, o lobo andava cheio de fome. Assim que lá chegou, não teve como comer. Ah, mas a raposa, como esperta que era, comia. Quando via mais ou menos, tinha. Estava bastante cheio, vinha experimentar se passava no buraco. Volta, se passava, passava. Se não passava, voltava. Se conseguia, ainda voltava a ia comer mais um queijo. Assim, até que, então, a ponto de me passar no buraco, já não comia mais, vinha-se embora. Ora, o lobo, assim que se apanhou lá na rouparia, cheio de fogo, estava, comeu, ficou com uma pança enorme. Quando veio para se ir embora, a cabeça passou, mas a barriga já não passou. O roupeiro, que já andava desconfiado, veio à procura, apanhou um lá, deu-lhe uma sova com o pau. O pau do lobo lá teve, de qualquer maneira, passar pelo buraco, foi-se queixar, raposa, como é raposa, tu enganaste-me. Enganei nada. Então, não, mas até foste um bruto, fez-se até mais não querer, depois aparece porra do Do roupeiro. roupeiro.